Ragnar Lothbrok lies dead in the Northumbrian dirt. Veins choked with Anglo-Saxon wrath and viper's venom. Revenge was swift. His sons laid waste to the British Isles, splintering the land and slaughtering all who opposed them. The Viking horde swept west, an insatiable force that brought Alfred the Great to his knees. But some men can only be pushed so far. The year is now 878 AD. Whilst Norsemen settle land they once pillaged, Alfred of Wessex seeks to unite the isles under one banner. But here stand a new wave of the ambitious and hungry, ready to stake their claim to Britannia. Kings will rise. One will rule. Fala rapaziada, começando aí mais um videozinho pra vocês. É rapaziada, estamos jogando aqui um novo Total War, cara. A saga enviou aqui pra nós, cara, pra gente tá testando o jogo, né? O jogo ainda não lançou, cara, faltam uns 5 dias ainda pra lançar. Tô jogando a versão review, que dá só pra youtubers, que imprensa, tipo a imprensa pode ver antes do jogo lançar, tá ligado? Então a gente tá ainda com essa licença aí, ó, podendo... Tá desfrutando. Bom, eu vou falar pra vocês que eu não sei jogar muito esse tipo de jogo, tá ligado? Mas é bacana ele, cara. A história do jogo é muito bacana. Vocês viram ali sobre o Ragnar Lothbrok, que é da série Vikings, que pra quem viu a série Vikings tá ligado, né? Então, vocês estão vendo, cara. Deixa eu ver os gráficos como é que estão aqui. Tá tudo no médio, ó. O jogo não tá no máximo, vocês sabem, mas no meu PC, né? O PCzinho não é muito bom, mano. Então vamos jogar uma campanha, cara. Uma nova campanha. Mas antes de começar a nova campanha, deixa eu checar primeiro uma coisa. Tá bom, bora lá. Campanha, nova campanha. Eu vou falar pra vocês, vocês acho que vão até rir aí, cara. Fica aí até o final. Eu sei que muita gente não gosta desse tipo de jogo, mas vai, mano. Eu não sei jogar isso aqui direito, cara. Eu vou me ferrar nisso, mas vamos lá. Ó, dá pra jogar campanha multiplayer, cara. Ó, dá pra jogar com um amigo seu, tá ligado? Então tem isso também. O jogo vai lançar dia 6 de maio, cara. 6 de maio, é isso que eu fui conferir, tá? O jogo lança dia 6 de maio. Então bora aqui, nova campanha. Ó, agora aqui a gente vai poder escolher, ó, reinos ingleses, galeses, né? Tem um reino... Ah tá, calma aí. Ah tá, cada reino tem tipo um clã, algo do tipo. Então tem esses aqui, ó, Mércia. Tem uns nomes que eu não lembro, não sei como é que fala. Tem esse aqui que é do Reino Galeses, Reino Gaélicos, Grande Exército Viking. Ah, tem o Grande Exército Viking e também tem o Viking Rei dos Mares. Então dá pra você escolher entre esses 5 aqui, cara. Eu vou com o Grande Exército Viking, Northumbria ou... Stengler, eu não sei, cara. O líder da facção é Guthrum. Vamos ver se isso aqui é qual. Guthrum. Deve ser irmão, cara. Aqui tem as coisas, né, sobre cada um. Então vambora lá. Como é que vai dar isso, cara? Não faço nem ideia do que a gente vai ter que fazer, mas vambora lá. We came to these lands from across the sea to pillage and conquer. For a decade, our army left a trail of destruction, but it did not last. The army was divided, with half heading to Northumbria and the rest pushing on, only to be defeated. But our story does not end there. A treaty was signed, ceding East Anglia to us.
We must rebuild. Our time will come again, and we will be ready. Caralho, véio. Tá foda ali, velho. Ah, tipo, a narração do jogo, tá ligado? A gente vai atacar já de início, cara. Missão emitir. Devemos nos estabilizar internamente antes de nos aventurarmos além das fronteiras. Elimine os rebeldes mais próximos para provar que você tem o direito de governar. Objetivo: elimine os rebeldes em Wijingameri. Nossa, que inglês top, moleque. Recompensa: estabilidade interna. Ok. Para mover a câmera, use a tecla ASD. Clica e racha o botão do meio. Ah, ele tipo quer que a gente já. Ah, aqui, ó. Tem uns caras aqui, ó. Exército Rebelde. Vamos atacar eles. Ah, a gente pode lutar manualmente, né? A batalha automática. O jogo vai simular uma guerra. Ou a gente pode travar a batalha manualmente, cara. A gente vai posicionar o exército e vai tentar enfrentar eles. Eu acho que isso aí fica um pouco mais engraçado, né? Eu tô achando que eu vou perder de primeira. Mas vambora. Que se dane, vamos lá. Isso aqui dessa introdução eu vou perder. Como força agressora, você pode escolher esperar por condições climáticas mais favoráveis antes de começar o ataque. Chance restante 3. Atual, neblina, efeito, visão. Iniciar posicionamento, mano. Quero saber de neblina não, tio. Suas tropas devem ser mobilizadas antes da batalha. Clique com o botão esquerdo as unidades para selecionar e clique com o botão direito do terreno para mover as unidades. Ah, tá. Então vamos fazer o seguinte, hein. Calma aí. Eu já até esqueci, tá. Esse aqui vira, tá. O que a gente vai fazer? Onde a gente tem que ir? Tem que ir pra lá. Esses caras estão virados pra lá já, mano. Foda-se, hein. Vai ficar desse jeito assim mesmo, mano. Eu dou aqueles gritos. Então, iniciar a batalha, hein, velho. O que vocês acham, mano? Vou deixar todo mundo junto. Aí, os caras estão aqui, ó. Tem um pouco aqui, tem outro aqui. Acho que só, hein. Acho que é só aqueles três ali, hein. Esse daqui de longe, deve ser arqueiro, deixa eu ver. Porra nenhuma, é cavalo. Cavalo, os caras de escudo, pá. Vamos ver o que a gente pode fazer, hein, mano, contra esses caras, hein. Eu acho que a gente tá tranquilo aqui, mano. A gente, tipo, protege os arqueiros. Esse aqui é arqueiro, né, mano? Tá aqui atrás. É arqueiro, é arqueiro. A gente faz essa barreira aqui mesmo, né? Bater nos caras e os arqueiros atrás protegidos tá dando flechada nos caras. Então vamos pra batalha aí, mano. Vambora, vambora, vambora. Ah, caralho, eu sei que eu vou perder, mano. Os caras da flecha é mais rápido, mano. Os caras estão parados lá, não vai avançar não. Ah, eles avançam não. Os caras vão ficar lá parados, velho. Colete, vocês vão vir não? Só eu que vou andar? Ah, eles estão vindo. Eu selecionei esses aqui. Ali já vai. Quero esse. Não, não, eu quero só esse aqui. Aqui. Agora eu quero esse aqui pra cima. Esses aqui vão ajudar ali. Ah, vocês lá já estão correndo, já estão tomando flechada. Estão correndo, estão correndo. Vai correr não, mano. Vai correr não. Esses aqui, mano, ajuda lá, caralho. Vai, vai, vai. As flechas estão comendo ali, mano. Batalha tá comendo, batalha tá comendo, mano. Aqui já era, aqui já era. E agora eu já vou mandar lá pra cima, lá naqueles arqueiros, isso aqui. Vai, vai direto lá. Os arqueiros aqui já estão batendo. Vai, vai pra lá, mano. Mete flechado nesse aí. Essa tropa aqui já vai naquele lá de cima. É, malandro, acho que essa a gente ganha.
Ó, a batalha está virando em nosso favor. Calma, nossos soldados estão fugindo do inimigo. Vergonha, não, mano, calma. Calma aí. Já sei o que eu posso fazer. Ó, os outros lá fugindo. Não. Bate neles. E eu tô fazendo aquele lá de cima fugir, vocês tão vendo? Que aqueles lá tava metendo uma porrada, aquelas flechadas, tá ligado? E toma flechada essas trouxas. Fica pertinho, fica. Olha lá, olha lá, eles vão parar. Eles. Aqueles arqueiros lá são fracos, por isso que a gente tem que deixar eles por trás, tá ligado? Olha lá, eles fugindo lá em cima, olha lá. Não ia fugir não, seu filho da puta. Vai ficar aí atrás de vocês. Ó, os caras fugindo aqui também. Não fugir não, agora ataca aqui. E vocês também, ataca aqui. Ali já era, ele fugiu. Agora cadê vocês aqui? E aqui lá de cima, mano. Os caras tão fugindo, tio. Não para não. Vou voltar, mano. Os caras vão parar de correr, mano. Então volto. Ui, vai tomar umas costinhas ali. Deixa aquele cara lá. É, mas vocês não vão atacar não, mano? Vou fazer o seguinte, vou mandar esses caras pra cá. Ó, o general deles morreu já. Aê, caralho, ganhamos, mano. Aê, tiozão. Deu certo a tática aí. Os caras lá correram, a gente matou o general deles, já era. GG, fiote. Cadê? Encerrar a batalha? Infantaria de projéteis podem causar muito dano aos sistemas, mas isso é invulnerável ao combate por só. Mantenha a distância do dano. Encerrar a batalha. Vitória cerrada! O inimigo está vencido. Hoje a morte e a desonra recaem sobre eles, mas a vitória foi conquistada por um fio na navalha. Aí, encerrar a batalha. E até rimou. Caralho, ganhamos, hein? Rapaz, mesmo os caras tendo pouca pessoa, mano, eu perdi, foi muito soldado aqui, mano, tá louco, velho. Se ferrou nessa um pouquinho, cara, mas ganhou, vamos lá. O que que deu aqui? Pedir resgate, liberar reféns, integrar guerreiros, chama todos eles, todos que desejam lutar em seu exército. Vou matar opositores. Eu acho que eu vou integrar todos, hein, mano, a gente precisa de gente. Quero todos. Lealdade, rebeldes, nível 1. Comandando, exército rebelde, oponentes. Ah, trovão e trovoada. Local. Nosso nobre inimigo pereceu na batalha contra nós. O mundo enxerga você de acordo com os efeitos do seu exército. Dê oportunidades para seus guerreiros se exibirem em batalhas e saques, e eles falarão bem de você e se esforçarão ao máximo. Rei Dak, exército. É, rapaziada, acho que eu vou ficando por aqui, hein? O que que a gente pode fazer aqui? Informações gerais. Né, vou ficar com o vídeo por aqui, né, pra mostrar um pouquinho do jogo. O jogo é gigante, cara, eu não sei jogar isso aqui direito. Mas pra quem sabe aí, velho, o jogo é foda, velho. Dá pra gente fazer mais vídeos no multiplayer, se vocês quiserem, tá ligado? Enfrentar os caras online, tá ligado? Então deixa aí nos comentários se vocês querem ver mais vídeos desse jogo. Foi só para mostrar um pouquinho o início aqui da campanha. Então se vocês gostarem do jogo, eu posso trazer mais, cara. Então deixa o like, valeu, falou e até o próximo vídeo.